Olha aqui que delícia. Eita, trem bambu. Ah, essas pontes é feita de barra de ferro, de aço. É, embaixo é. Ih, Tirar uma foto aqui até. pois é, né, Vitor? É lindo isso aqui, viu? Olha como é que já vai refrescando. O cara da cachoeira. A cachoeira foi um bagulho. Muito lindo. É melhor que o Rio Grande, né, Vitor? Claro, E aqui é mesmo. Olha. o ruim é que aqui não pode entrar alimentação, né? É, o ruim é isso. E é muito longe do restaurante. E aqui é fresco, hein? Por causa da água aí, ó. É. Isso aí é neblina. Essa neblina boa aí. Mas Brasil tem potencial, pô. Tem, tá? Turístico. Aqui é clima tropical. Pô, aqui é muito bonito. Lindo, viu, cara? E a cachoeira desce pra mim. Olha! Dá pra tirar um de uma roupa aí? Tirar foto. Olha o tamanho dessa garra.